Olá Beatriz, aula sobre artigos definidos e contrações na língua espanhola. É importante começar pensando se é parecido com o português ou não, né? Se pode rolar um portunhol nessa ideia. Ou se é realmente bem diferente. As línguas são línguas irmãs, mesma origem latina, com a parte semântica e sintática bem semelhante também, e com diferenças na gramática, né, de um modo bem geral. Nos artigos, a ideia principal, né, do que seria um artigo, do uso, é bem semelhante, mas temos aqui exceções que fazem parte ali, né, de matéria de vestibular, que realmente o vestibular cobra, né, de forma mais específica em algumas questões. Para que serve o artigo, né? Ou por que a gente usa o artigo? O artigo aqui ele antecede substantivo, né? É, que se refere ao que o falante disse ou que se supõe a dizer. Por exemplo, no caso do artigo definido, que é esse aqui da aula de hoje, ou do artigo determinado, é sempre né usado antes substantivo determinado. Por exemplo, se eu falo em português o livro está na mesa. É o livro específico, é determinado livro e não um livro está na mesa. Qualquer livro poderia estar na mesa. A ideia é semelhante, né, de como reconhecer um artigo definido ou por que usamos um artigo definido. Aqui eu coloquei os quatro artigos definidos ou determinados, né, que existem na língua espanhola, né, que se separam ali entre Masculino, feminino, singular ou plural, né? É, Diferindo-se entre gêneros e números. Vamos aqui dar uma olhada. Os artigos masculinos no singular, ele, né? Feminino, lá. Plural, los e las. Aqui a atenção está aonde? Não confundam o artigo. Ele com o um artigo neutro lo. A gente tem sim o lo em espanhol, mas o lo em espanhol ele é outra matéria. A gente ou usa o lo no artigo neutro ou usa o lo no pronome complemento direto, né? Então aqui só porque o la é feminino e o lo é masculino plural não seria o lo, mas sim o ele. E atenção que esse ele aqui é um ele sem acento. O ele com acento seria o nosso pronome ele, né, o pronome pessoal. Tranquilo? Mas para que de fato serve um artigo definido além de determinar alguma coisa ou outra? É um artigo que geralmente trabalha com a questão de gênero, né, se é feminino ou masculino. Vamos aqui no exemplo. La Hermana de Juan trabaja em el banco. La Hermana a irmã de Juan trabalha no banco. En el banco. Atenção aqui que é o em né? Preposição, o EL, artigo. Então, aqui o nosso el é a parte importante pra gente. Tranquilo aqui. Então a gente tem né separando gênero e número, né? Que ajuda ali também a ver né? quantidade, ver se é feminino ou masculino. Mas é só isso ou tem um pouquinho mais? Tem mais, né? O nosso, a nossa língua espanhola é uma língua cheia de exceções e de usos mais específicos de algumas palavras. E a ideia aqui hoje é verificar né, quais são as exceções ou por que usamos tais exceções. Tranquilo? Vamos seguir aqui na ideia de gênero, né? Ó, identificam o gênero dos substantivos. Eu trouxe aqui dois exemplos pra gente, exemplos aqui bem importantes. Por quê? Porque a gente vai ver aqui uma, uma temática né, que é, né, está presente nas provas de vestibular. Dois exemplos. Tenho que lavar me los pies. Tenho que lavar, né? Tenho que me lavar né? os pés. Então, aqui, né? Los masculino é plural, né? Los pés. E compraste el passarre. E aqui eu chamo a atenção para essa palavrinha aqui, para a palavra passar. Por quê? Porque se eu traduzo, fica: tu compraste a passagem. Mas como assim a passagem em português é feminino e ele passar em espanhol é masculino? A gente vai ver aqui um grupo de palavras chamadas palavras Heterogênericas, palavras que têm ali né, o gênero diferente de acordo com determinadas línguas. Então, aqui, ele passar é uma, é uma palavra né, masculina. Mas por que masculina? Para adiantar que o final da aula eu já falo: tudo que termina em A, J, e, em espanhol é sempre masculino. Em português, essas palavras traduzidas são sempre as que terminam em agem. Viagem, passagem, paisagem e tantas outras. Tranquilo? A gente vai voltar aqui no final da aula para poder falar de fato quais são e o que são heterogenéricos Tranquilo? Seguindo aqui a parte mais importante desse tópico de artigos definidos: a gente não costuma falar que todos os artigos são para tais usos. Por quê? Usos como esse daqui são usos né, extremamente específicos porque dependem também de tonicidade de palavra, de sílaba, tônica, sílaba forte. Então aqui a gente tem um caso bem especial e muito famoso na língua nos vestibulares, que é o caso de cacofonia. O que é cacofonia? Cacofonia é o choque de sons, a interferência de sons, né, quando eu falo duas palavras com sons Semelhantes. Como assim, Ana? Por exemplo, aqui a palavra água. Né? Água é uma palavra naturalmente feminina. A água né? em português seria, em espanhol também seria la água. Mas por que eu não uso o artigo lá né, quando eu falo de a água em espanhol? Por quê? Porque se eu falo la Água dá um choque de som né? do lá do a do lá, né? Artigo com a primeira, o primeiro a de água. Lá, água. Se eu falo assim, o meu ouvinte vai falar: um é uma palavra só e não é, é um artigo e um substantivo. Como é que eu consigo é, ver que é um caso de cacofonia? Quando a palavra, né, começar por H ou HA. Começar por a ou h atônicas tem que ser tônicas. Se começa com a ou h atônicas ele muda, né, no caso do feminino e ganha o prono... o artigo ele masculino. Então o lá vira ele quando a palavra seguinte substantivo singular. Começa com a ou h tônico. O que seria o a ou o h atônico? Seria a primeira sílaba da palavra, a sílaba forte. A Ana. Então todas as palavras que começam com a ou h -A, mudam isso? Não. Só palavras que onde o a ou o h da primeira sílaba sejam tônicos. Me dá outro exemplo do que não é tônico. A palavra Alarma, né? Que seria alarme em português. Eu falo lá, alarma. Por quê? Porque nesse alarma, a sílaba tônica, a sílaba forte, não é o primeiro a, mas sim o lar. Então, alarma não está na regra de a ou h atônicas. Tranquila? Ah, então se eu quero falar el água fria. Ele, ADA, madrina. Como é que fica o plural disso? Então, aqui a mudança é só no singular. Água e ADA seguem sendo palavras femininas. No plural ficariam las águas frias ou las hadas madrinas. Por exemplo, outro exemplo né, de palavras assim seria a palavra águila. Águia pra gente, né? Seria ele, águila e LAS, águilas. Tranquilo? Atenção que isso aqui cai bastante em prova. E cai como, Ana? Cai da seguinte maneira: aponte ou marque a palavra que sofra o mesmo fenômeno. Então pode ser que tenha ali uma, uma frase de exemplo que você tenha aqui, né? É, buscar outra que tenha ali a cacofonia, que seja o a ou o h atônicos tranquilo é uma questão muito comum porque ela cobra de fato o básico do uso de artigos mas ali na própria exceção foi e aqui para terminar esse bloco de aulas separei aqui quatro exemplos onde eu também uso os artigos definidos ou determinados não importa o nome para gente aqui agora no caso de Los Andes, El Atlântico, são casos onde eu uso sim, né, artigos definidos, como por exemplo, cadeias de montanhas, por isso eu coloquei Los Andes, oceano, conjunto de ilhas, né, enfim, são situações onde eu, né, uso de fato o artigo definido e também com apelidos, né, ou em espanhol são como Apodos, que é um tema de uma próxima aula, que seria também uma aula de falsos cognatos, porque apodo em espanhol seria o nosso apelido. Por exemplo, eu sou Ana Beatriz, meu apodo é Bia. Então aqui eu posso ser Bia, la barra, o Bia, la alta, o Juan, el alemão. Então ele alemão e la barra são também, né, apodos, apelidos que permitem ali o uso de fato de de artigos definidos né é, sendo ali anteriores aos próprios nomes foi então desse bloco de aula de artigo definido o que é importante para a gente pensar importante começar a pensar sobre nossos heterogênéricos, ou hetero em português aquela palavrinha ali que muda o gênero de uma língua para outra e principalmente aqui o caso da cacofonia, que seria o que? Recapitulando. Seria o choque de som, a interferência sonora ao falar duas palavras juntas. E aqui ela é causada por quê? Porque eu estou usando um artigo que terminaria em A. E uma palavra que começaria, né, com A ou HA, o que assemelha ali, né, os dois sons. Foi, e de uma maneira bem geral, né, definir os artigos, né, de fato, também é importante, né? antecipando o substantivo, falando do que já é determinado do que já é dito. A Ana e os artigos indefinidos ou indeterminados, né? A gente vai chegar lá ainda em outro momento, porque não são artigos que aparecem tanto pra gente ainda como esses aqui, porque o problema do artigo definido para gente começa quando a gente pensa que português e espanhol é semelhante. A gente já vai na ideia ali de que se eu tenho um lá feminino, né, e um lo plural, o meu singular vai ser o um lo. Só que não, não levem isso para vida. O lo ele não é artigo definido. O Loi serve para outras duas coisas que estão bem longe né, de estar ali na definição de artigos definidos. Tranquilo? Então, no próximo bloco, eu volto né, falando um pouquinho mais dos usos específicos de tempo, né, expressões de tempo com artigos definidos e também sobre contração. Bom, então, até a próxima, gente! Pessoal, continuando aqui a aula de artigos definidos, chegamos ao ponto talvez mais importante, que é falar de heterogenéricos e de contrações. Recapitulando o que a gente viu até agora, a gente viu por que usamos e quando usamos artigos definidos ou determinados, enfim, né? Quando temos o caso de cacofonia e né, as expressões de tempo que querem, né, que exigem o uso ou não de artigos definidos. Chegamos aqui aos né? ou heterogenéricos, que o nome diz: né? Heterogenérico, né? gêneros diferentes. O que isso quer dizer para a gente aqui? São palavras que possuem gêneros diferentes nas línguas espanhola e portuguesa. Como assim, Ana? Não entendi ainda. Por exemplo, a palavra e, é, a palavra massarre, por exemplo. Massarre é o quê? Em português seria a massagem, mas em espanhol seria el masaje. Então, aqui em português é a massagem, em feminino, e em espanhol el massare masculino. Tranquilo. Quando é que os adjetivos genéricos aparecem? São dois casos, né, bem aqui, clássicos, bem específicos, que quando as palavras terminam em a j e, e palavras terminam em ARRE, como ele biarre, ele passarre, ele paisarre, ele maçarre, ele equiparre. São palavras que são sempre masculinas porque terminam em AJE. Então, o espanhol, tudo que termina em AJE são palavras masculinas, mas que em português são femininas, como aqui: ele biarre, a viagem. Ele passarre, a passagem. Ele paisarre, a paisagem ele massarre né, a massagem; ele Maquilarre a maquilar, a maquiagem e tantas outras. Vocês lembram que lá na primeira aula eu falei, né, do uso, do, por exemplo, do exemplo Compraste el ele passar, que eu falei que a gente chegaria aqui à explicação de por que se passar seria acompanhado de ele? É por isso, porque passar termina em aje. Tá bom, Ana? Então se tudo que termina em aj é masculino, existe um modelo para o feminino? Sim. Tudo que termina em umbre é palavra feminina. Ou seja, la costumbre, la legumbre, la cumbre, la incertidumbre e tantas outras. Ou seja, viu umbre. De uma, de uma palavra feminina, que em espanhol, que em português, seria masculina. La costumbre, o costume. La legumbre, o legume. La cumbre, né, o cume, o ponto mais alto ali da montanha. Então tem que ter atenção às terminações aqui que nos ajudam né, a reconhecer se é masculina ou feminina. Como aparece em prova? A ah, marque, né? geralmente vem questão múltipla escolha para você marcar a opção de todas são masculinas ou são femininas. E aí vem também né, na ideia geralmente de arre, umbre ou também aqueles casos de cacofonia que a gente viu da água, que vira a água, enfim. E para terminar a parte heterogeneérica, a gente tem aqui outras, né, pala outras palavras que mudam muito né, o gênero de português para o espanhol. Que eu separei em e feminino e masculino. La alarma que seria nosso o alarme. La leite, o leite. La miel, o mel. La nariz, o nariz, la cárcel, o cárcere, e la sangre, o sangue. São exemplos aqui. Que aparece muito também, tá? Aqui eu chamo a atenção para dois pro alarma, que é um caso que não é cacofonia, porque o alarma, na sílaba forte, é o lar e não o a. Se fosse esse a aqui, teria que ser e alarma, pelo caso da cacofonia. Tranquilo? E aqui também o caso de la sangre, geralmente que termina em N -G -R e também é uma palavra ali, feminina. Tranquilo? Para seguir aqui né, as palavras masculinas: el árbol, a árvore. El dolor, a dor. El color, a cor. El puente, né, a ponte. Também são né, exemplos. Aqui, atenção né, para a palavra. Color que aparece muito e que a gente né, ainda tende a usar como a palavra feminina e a palavra puente, né? Que geralmente que termina aqui no Ente também né, é um hetero-renérico e geralmente é masculino. Tranquilo? Para seguir terminar a aula, as contrações. O que são as contrações? As contrações são aqui, né, preposições mais artigos para gente em espanhol. Por que pra gente em espanhol? Porque no espanhol a gente só tem duas contrações. Em português existem várias. Como por exemplo, quando eu falo de preposição com artigo, preposição com pronome, quando eu falo na de do da nós, nas Aqueles, né, com a crase, dele, dela, deles, enfim, né, uma infinidade de palavras que a gente chama de contrações no português. Em espanhol, para ser talvez mais fácil, só existem duas que são muito usadas, que é a preposição a com o artigo masculino singular ele, que ficaria al, né, o nosso ao em português. Então aqui, ben al patio", venha ao pátio, venha ao e a segunda, né? Tão usada quanto a primeira, preposição de e artigo definido ele, dele, né? Que seria o nosso do em português. Preposição de com um artigo que se refere ao o. Então aqui dele. Exemplo: Bengo del teatro. Se só existem essas duas, eu só posso juntar esses dois casos. Mas Ana, como é que fica se eu quero falar que eu vou à praia? Porque em português. Esse voo à praia, a gente, né? É uma preposição, dependendo do caso, vem até uma crase, enfim. Aqui eu tenho que falar que boi, a La pládia. O A né, da preposição que indica a direção e o Lá do artigo definido feminino. Tranquilo? Então aqui não importa se é singular, plural, masculino ou feminino, só existem essas duas. Ah, Ana, e se for aqui o uso de um artigo no plural? É, se eu quero falar venham aos jogos, por exemplo. Ficaria como? Seria vengan a los partidos, né? E não aos. Poderia ter uma opção aqui talvez de colocar um plural nesse a. E só quero falar que... Bengo de. Venho dois teatros e não do teatro. Bengo de los teatros. Tranquilo? Então aqui é muito importante reconhecer que só existem duas contrações, porque já teve questão de prova, que era para você completar os espaços, né? completar o que a gente chama de ecos né? As lacunas ali, pra, de acordo com a palavra seguinte ou com os. As opções que dão ali em caixas, enfim. Então aqui tem que ver que só existem duas. É comum encontrar questões com pegadinhas que te levam a entender que existem contra, é, contrações femininas, enfim, mas não existem, é somente masculina, singular nesses dois casos. Aqui. Tranquilo? Até a próxima, gente. Tchau, tchau.